Olá pessoal, neste vídeo vou-vos ensinar a trocar a bracelete do Amazfit. Elas podem ser compradas em qualquer site, pois o tamanho delas é um tamanho standard de qualquer outro relógio. Para substituir a bracelete, basta pressionar os pequenos pinos metálicos que têm na parte inferior do relógio em cada um dos lados da bracelete. Como podem reparar, em menos de um minuto conseguimos ter um novo aspecto no nosso Amazfit.